Se eu puder expressar o que eu estou sentindo agora, minha voz está até embargada. Eu estou ao lado de uma sacerdotisa, filha de um grande mestre. E isso está me emocionando. A energia dentro desse estúdio, vocês não têm ideia. Eu queria apresentar hoje para vocês Choctaw. E ela não fala português, fala algumas coisas em inglês. Então nós trouxemos uma intérprete para nos ajudar. Eu quero que a câmera pegue aqui a Choctaw, por favor. Muito obrigado por estar aqui. E fala seu nome. Sveta. Sveta. Tem em português esse nome, não? É, eu sou parece... mesmo. Sveta. A tradução é Luz. Aham. Ah, que lindo! E eu trago, então, a Choctaw, que vem falar sobre o sagrado feminino. No momento que o mundo está guerreando em todas as partes, que as pessoas não estão se entendendo, eu poder trazer para o nosso Sintonia, um programa do bem, uma pessoa que vá nos dar alento, nos dar esperança, mostrar possibilidades de cura e falar da maquiagem mágica, como ela pode ser curativa. Eu pergunto agora para a nossa intérprete, pede a ela para falar um boa tarde para os nossos internautas. Поздоровайтесь, пожалуйста, с нашими телезрителями. Diz um boa tarde lá. Boa noite. Muito bem, boa noite, perfeito. A Choctaw é uma sacerdotisa, mestra do sagrado feminino e filha de um grande mestre do Oriente. Tem o nome do mestre? Какое имя мастера вашего? Имя Бхагаван. Fala pra eles. Бхагаван его имя. Entenderam, né? Ela desenvolveu o talento de revelar a individualidade da essência feminina de cada mulher. E através de uma coisa que poucas pessoas dão importância, que é a maquiagem mágica. A maquiagem normal, muita gente usa, mas a mágica é algo que ela vai falar aqui pra gente hoje. E através dela, ela consegue curar traumas, complexos, ajuda muitas mulheres ao redor do mundo a encontrar seus parceiros, essa parte eu adorei, e a construírem relacionamentos afetivos, saudáveis e duradouros. E também a superarem problemas com a saúde feminina. Vou parar de falar e dar oportunidade para Choctaw poder mostrar tudo que ela trouxe, sabe Deus da onde, e que tem ajudado mais e mais as pessoas. Por favor, me fale um pouco de você olhando lá. Eu хочу сказать, что я приехала сюда, в эту страну, с очень светлой, хорошей миссией. Eu quero dizer que eu vim para este país com uma missão muito iluminada. Я очень люблю Бразилию. И я amo muito o Brasil. Очень люблю эту культуру. Amo muito essa cultura. Я считаю, что каждая женщина здесь должна быть любимой, счастливой, здоровой. И eu acredito que cada mulher aqui deve ser feliz, amada e saudável. Это на самом деле древнее искусство макияжа. E na verdade essa é uma arte muito antiga da maquiagem. Может изменить судьбу любой женщины. Que pode mudar o destino de qualquer mulher. И я готова это поделиться. Eu estou pronta para compartilhar. Eu tô emocionada, eu tô segurando aqui na mão dela, a mão dela tá gelada, ela tava me contando que ela deu várias entrevistas em rádio e acho que é a primeira vez que ela aparece ao vivo e vai estar essa imagem pro mundo inteiro, então eu estou muito honrada com isso. Como é ser criada por um grande mestre espiritual? Это на самом деле очень большой подарок Бога в моей жизни. Na verdade, é um grande presente de Deus na minha vida. E eu não могу себе представить другой судьбе. E eu não consigo me imaginar em outro destino. E o mestre дал мне очень много в моей жизни. O mestre me deu muita coisa na minha vida. Он дал мне знания о сокровенной женской природе. Ele me deu o conhecimento da natureza feminina sagrada. И обучал меня всем женским искусствам. E ele me ensinou todas as artes femininas. Отправлял меня в храмы. Me enviava em templos. Где я узнавала, как женщине быть красивой. Onde eu aprendi como как uma быть mulher молодой, pode ser feliz, jovem, como ela pode ser sempre saudável, todos os segredos. Ela já nasceu com esse dom predestinado a isso? Ou desenvolveu, né? Eu desenvolvi. E o meu
meu mestre me ajudou a desenvolver себя. И uma mulher uma vez foi para encontrar com ele. Большие проблемы в жизни. И ela tinha grandes problemas na vida ela dela. Ela страдала от женских заболеваний. Ela sofreu de doenças femininas. И тогда мастер рассказал мне, как правильно сделать макияж. И o mestre me ensinou como eu deveria fazer corretamente a maquiagem dela. E ela начала исцеляться. И ela começou a se curar. E ela se curou através de uma maquiagem. Sim. Потому что к этому искусству полагается еще искусство танца. Porque junto com essa arte vem também a arte da dança. Искусство мантры. Você dança? Yes. Que pena que nós não temos espaço aqui, né? E em criança você já tinha esse dom? Você já была так талант? Já estava desenvolvendo? Меня тянуло. Я любила проводить время с природой, то есть любовалась цветами. Eu sentia interesse, eu gostava de passar tempo na natureza, gostava de admirar flores. Eu desenhava muito. Мне хотелось передать энергию природы в рисунке. Eu queria passar a energia da natureza pelo desenho. А мастер научил ее переложить на женский образ. И o mestre me ensinou a colocar no visual feminino. Ah, ele que te ensinou a maquiagem? Onde você não tinha maquiagem? Ah, ou teve outros mestres também? Я обучилась этому в храмах, он раскрыл во мне этот талант. Ele na verdade revelou esse talento em mim. Eu aprendi em templos. Nossa, mas eu tô assim encantada de saber, mesmo porque eu gosto de maquiagem, saber que a maquiagem pode curar. É o que você vai nos contar já já. E esse sagrado feminino, como você adquiriu esse conhecimento? Por livros, por ouvir alguém? Assim também, com certeza. Да, недаром я работаю с космическими потоками. Não é por acaso que eu trabalho com fluxos cósmicos. Прежде всего была практика. Mas antes de tudo, eu tinha prática. И когда я была маленькая девочка, я обучалась в храмах. И quando eu era pequena criança, né, eu estudava em templos. Я в день наносила по 6-7 макияжей разных. Durante um dia eu colocava 5-6 макияжей diferentes. Да? Uh-huh. Я соединялась с разными богинями. Eu me conectava com várias deusas. Я чувствовала их энергию. Eu sentia a energia de cada Разные женские ипостаси, образы. Várias imagens femininas diferentes. Знала, какие богини помогают исцелиться. И eu sabia quais deusas ajudavam a curar-se. Quais deusas davam a juventude. Só explica para o nosso internauta que língua ela está falando. Объясните нашим зрителям, на каком языке вы говорите? Я? Сейчас. Que língua é? Sim, a gente está falando russo. É russo? Tá, então, gente, nós estamos tendo uma tradutora aqui para o russo, que, assim, eu não consigo entender uma palavra, mas a nossa intérprete, muito agradecida de você estar aqui, e pode até falar um pouquinho mais, porque a língua russa me parece rápida. É? Então, quando você traduzir, você pode falar um pouco mais devagar. Ok. Como você ajuda as mulheres a se curarem? На самом деле, когда я смотрю на женщину, я чувствую в ней внутренний потенциал. На verdade, quando eu olho para uma mulher, eu sinto potencial nela. И у каждой есть огромная сила внутри нее. И cada uma tem uma grande força dentro dela. Nossa, agora fiquei preocupada. Eu Você bate o olho, olha assim e já percebe? Sim. Aí tu сразу понятно. Isso fica visível na hora, porque eu tenho essa capacidade. Плюс, например, если приходит женщина, которая болеет. Ou, por exemplo, quando vem uma mulher que está doente. Миома, эндометриоз, бесплодие. Por exemplo, doenças como cisto, mioma, endometriose, infertilidade. Сразу понятно, откуда причина. На hora dá pra ver, sentir de onde У кого-то были травмы в детстве. Algumas tinham traumas na infância. У кого-то плохие отношения с партнером. Outras, relacionamentos desagradáveis com parceiro. У кого-то карма из прошлой жизни. Outras, карма das vidas passadas. И в зависимости от этого я начинаю каждой помогать. И dependendo disso, eu começo a ajudar a cada uma. Através de um diálogo e através da maquiagem? Через диалог, через макияж, через женские практики дыхания. Através do diálogo, através da maquiagem, por meio das práticas da respiração feminina. Индивидуальный женский танец. Por meio de uma dança individual feminina. E onde é que a gente vai achar essa mulher para desfrutar de tudo isso? Где мы можем найти? Onde você está? Onde ela fica? Где вы находитесь? Onde te acho? Где я вас найду? Сейчас я здесь у вас в гостях. Agora eu estou de visita.
aqui no país de vocês. И мои близкие ученики помогли. И os meus alunos me ajudaram. Чтобы у нас 23 числа состоялся открытое мероприятие. Para que a gente possa ter no dia 23 evento aberto. Который будет посвящен как раз aqui em São Paulo? Да. Sim. Então, por favor, fale ao nosso internauta, dia 23 agora de maio, porque algumas pessoas poderão assistir esse programa em outros dias, né? Onde vai ser esse encontro com a Choctaw? Esse encontro com a sacerdotisa Choctaw vai ser no dia 23 de maio, às 19h30, no Hotel Century. Tá. Que bairro é? Paula. É perto da Avenida Paulista. Você tem o endereço aí pra gente poder... passar aqui para os nossos internados. Agora eu estou me vendo ali na câmera, gente, eu estou com uma coisa que eu ganhei, que é da Índia. É da Índia, é isso aí? Então eu já estou... Eu já estou no clima. Muito bom. Quer dizer que você tem o poder de curar as mulheres. E os homens? O homem se cura quando a mulher dele se cura. На самом деле, я верю в женскую энергию. Я acredito muito na energia feminina. Потому что когда женщина нашла себя, porque quando uma mulher когда она нашла свою миссию, quando ela encontra a sua missão, когда она полностью здорова и счастлива, quando ela está saudável e feliz completamente, ее мужчина будет исцелен. O homem dela será curado totalmente. У них будут идеальные отношения. E eles terão um relacionamento ideal. Поэтому женщина начинает с себя. Por isso, cada mulher tem que começar consigo mesma. Tratar-se. Aliás, o homem, ele gravita, né, em torno de todas as possibilidades, as multifuncionalidades da mulher. Desculpem, mas para mim é um fato. A mulher é um eixo e tudo está à volta. Filhos, marido, a casa, resolve tudo que precisa. Né? Então, a importância para mim na humanidade da mulher não tem preço. Não é? Quando falávamos antes do início do programa, você comentou... Quer falar para ela? Do начала programa, vocês сказали. Que você viveu muito tempo isolada em meditação. Há quanto tempo você saiu desse estado de isolamento e veio para estar aqui nesta bagunça de país ou qualquer outro lugar que você vá? Quanto tempo назад вы вышли оттуда, да, вот из изоляции и приехали вот сюда, в этот бардак, там, знаете, жить в такой в цивилизации? На самом деле совсем недавно. На verdade, muito recente. И, может быть, в конце прошлого года мастер дал мне знак. No final do ano passado, o mestre me deu um sinal. А то, что сейчас моя миссия в том, чтобы передавать женщинам энергию. Que agora a minha missão é passar a energia para mulheres. Веру в себя. Você vai rodar o mundo? Вы будете ездить по всему миру? Não? Я не знаю еще пока об этом. Nós, brasileiros, estamos tendo o privilégio de você estar aqui. Мы бразильцы, значит, у нас сейчас привилегия, что мы здесь. Потому что здесь большой потенциал духовной энергии. Porque aqui no Brasil tem grande potencial da energia espiritual. E eu вообще очень уважаю эту нацию, эту страну. Isso é uma excelente notícia, né? E это здорово, да? Apenas precisa ser mais melhor aproveitado. Только мы должны больше этим пользоваться. Esse потенциал do Brasil. Это потенциал Brasil, não é? У женщин в Бразилии колоссальный потенциал. Sim, as mulheres brasileiras têm потенциал колоссал. Да, здесь такая культура. Потенциал quê? Muito grande. Какая сильная культура, какие красивые танцы, какая красивая музыка, danças, музыка, какая красивая природа. A natureza que incrível. Здесь у женщин есть все, чтобы быть счастливыми. Aqui no Brasil as mulheres têm de tudo para ser feliz. Главное вспомнить о своей внутренней природе. O importante é celebrar da sua natureza. Через свой красивый образ, да? Через раскрытие своих талантов. Por meio de quê? Por meio de uma imagem bonita, por meio dos seus talentos revelados. Por meio das práticas femininas. Eu sempre percebo que se eu estou maquiada, eu estou num estado de espírito. Se eu não estou maquiada, eu fico meio assim... É um fato. É em cima disso que você trabalha. Значит, вы с этим работаете? Да, конечно. Sim, claro. Da beleza da mulher, né?
женской красотой. Женской красотой, потому что когда женщина чувствует себя красивой, sim, да? Porque quando uma mulher se sente bonita, перед ней открыты все дороги. Todos os caminhos estão abertos na frente все dela. Все двери. Todas as Она portas. Все может, Ela абсолютно. Pode tudo, absolutamente. Podemos resumir isso quando a mulher se ama, né? Мы можем это как-то сказать в одной фразе, когда женщина себя любит. Да. Только нужно очень важно знать секреты макияжа. Sim, mas é muito importante saber os segredos da maquiagem. Você pode contar um pouco? Вы можете немножечко рассказать? Да, я могу немного рассказать. Sim, eu posso contar um pouquinho. Porque a semana passada trouxemos a Paula Xin, a doutora Paula, que está aqui nos prestigiando. На прошлой неделе доктор Паула, которая сейчас здесь. E ela falou da maquiagem sagrada. И она рассказала о сакральной макияже. E agora eu sei que existe a maquiagem mágica. O que é a maquiagem mágica? Это обращение женщины к своей внутренней богине. É quando a mulher fala com a sua deusa interior. Você tem alguma coisa para nos mostrar aí? Tem lá, você pede para eles. Vamos passar então alguns fotos, né? Algumas fotos? Para você poder comentar? Você pode comentar ou não? Pode? Não, porque como eu percebo assim, que existem algumas coisas que você não pode nos dizer e eu respeito. Se você puder falar sobre uma foto ou outra, eu sou agradecida. Por exemplo, você me olhando. Né? Está adequado? Está adequado na minha maquiagem? Falta, tem demais. Что-то не хватает или слишком? У вас прекрасный макияж. Sua maquiagem está excelente. Но у вас также есть потенциал магического макияжа. Mas você também tem o potencial de maquiagem mágica. Который откроет вашу энергию царицы. Que vai revelar a sua energia da rainha completamente. Vou começar a chorar aqui. Então. Deixa eu falar que isso disse. Sério? Правда? Nossa, que lindo, né? Você pediu lá. Tá, vai entrar? Então, ele vai colocar. E está continuando o programa. Você comenta sobre essa, por exemplo. Здесь, в этом макияже, у девушки раскрывается большой творческий потенциал. Nesta maquiagem, um grande potencial criativo será revelado nessa moça. Видите, это голубые тона, это цвет Вишудха чакры. Como você pode ver, são tons azuis, é a cor do chakra Vishuddha. И сама форма напоминает крылья птицы. E o formato lembra um pouco as asas de um pássaro. Вот такой макияж поможет женщине, которой мало радости в жизни. Uma maquiagem assim vai ajudar uma mulher que tem pouca alegria na vida. Чтобы она чувствовала себя легко, свободно. Para que uma mulher assim possa se sentir leve, livre. E essa? А вот этот. А вот этот макияж можно сделать даже на романтическое свидание. Esta maquiagem pode ser até feito para um encontro romântico. Batom vermelho, né? Да, очень красиво. Sim, muito bonito. И здесь преобладает энергия огня. Aqui, o que é predominante energia é a energia do fogo, a energia da paixão. И этот макияж сделан для того, чтобы пробудить женщине энергию страсти, соответственно, в своем мужчине тоже. Essa maquiagem é feita para despertar a energia da paixão na mulher e, consequentemente, no homem. Ну и, конечно, он делается со своим состоянием. É claro que tem que ser colocado num estado muito especial. Для того, чтобы он стал действовать. Tem mais algum para trocar? Aí é, nossa, essa deve ter muita coisa para contar. Но это очень необычный макияж. Essa maquiagem é muito diferente. Очень необычный. Видите, девушка похожа на цветок. Como vocês podem ver, a moça aqui parece uma flor. И она открывает себе такие женственность. E ela revela a feminilidade. Но самый важный момент, я знаю, многие мои ученицы спрашивают, можно ли сделать художественный макияж? Eu sei que as minhas alunas me perguntam, será que pode fazer maquiagem artística em salões? А вы попробуйте. Eu digo, experimente. Они приходят и говорят, он не работает. Elas chegam e dizem, não funciona. Потому что нет внутренней энергии, с которой делается. A gente desenha as linhas. Então, mas com essa maquiagem, se a pessoa sair assim, ela será aceita? A mulher que sai com uma maquiagem dessa, ela não vai ser assim, vão falar que onde você vai, é baile de caramba. Ela será aceita? Он делается в специальных случаях. Esta maquiagem é feita nas ocasiões especiais. Например, там, на семинарах мы часто такое Por exemplo, nos encontros, nos seminários a gente frequentemente pratica. Все женщины берут, делают такой макияж. Todas as mulheres fazem essa maquiagem. Либо для своего любимого мужчины, Ou para um homem, por exemplo, que ela ama. Либо свой день рождения. Ou no dia do seu aniversário. Meninos, pode trocar aí que agora eu vou fazer um depoimento nesta entrevista. É o seguinte. Nesta semana,
Eu estive com a doutora Paula Shin ouvindo num workshop sobre maquiagem sagrada. Eu estava no workshop a sagrada maquiagem da doutora Paula Shin. E depois que ela expôs, ela pediu para cada uma se maquiar. Cada uma levou sua caixa de make-up. E ela perguntou para cada uma o que queria com aquela maquiagem que a gente estava se autoproduzindo. Eu falei para Paula, para a doutora Paula, que eu queria uma maquiagem para amar e ser amada. E eu fiz uma maquiagem. Muito bem. Pouco antes, ela tinha comentado sobre o vermelho, o batom vermelho, que os homens têm, sim, uma certa restrição ao batom vermelho, vermelhão, por alguns motivos. Muito bem. Os dois depoimentos que eu vou dar, doutora Paula deixou de ser segredo, hein? É, agora eu... Eu cheguei na minha casa, meu marido olhou para mim assim, por que esse batom vermelho desse jeito? Isso não combina, isso aí tem que ser com uma pessoa morena. Exatamente o que a doutora Paula havia dito, que os homens têm restrição ao batom vermelho. Tudo bem, jantamos, eu fui acabar meu livro, que estou escrevendo, um best-seller, ele foi dormir. E eu com aquela maquiagem. Eu tava bonita, porque ficou diferente, eu fiz com muito amor. Me deito. O maridão que estava lá dormindo, de repente, me amou com muita paixão. Exatamente o desejo que eu tinha passado para a doutora Paula, que era amar e ser amada. Eu não estava acreditando naquilo. Então eu posso dizer que funciona. Claro. Então eu vou oferecer para você agora uma canção. Pede para a técnica lá, por favor. Vou mandar. É uma música que eu fiz, é minha composição, porque eu recebo as músicas prontas. De alguma forma. Eu só ponho no papel e no piano. É uma música que eu fiz para a mulher que luta, que ousa e que vence. Para a mulher calada, contida. Para a mulher safada. E ela fala de rosas, marias, violetas. E eu vou oferecer para você. Você aumenta para mim? São tantas as rosas das quais falaria, se em todas as rosas sentimos Marias, glórias, vitórias, violetas tardias, com sabor de corpo perfumam a alma. Juntando as rosas, são tantas Marias, tão cheias de graça, acolhem quem passa, decifram mistérios, espalham magia, só guardam no peito calor e perdão. Trilham a vida bem mais do que o chão, não importa seu nome, mas seu coração. Glórias, Marias, ou todas as rosas, têm força, têm raça, são iluminadas. Caladas, ousadas, danadas da vida, dominam a estrada como um furacão. Safadas, contidas, levadas na brisa, agarram a vida com fúria e paixão. Não apenas uma. Não saia daí, tem mais novidades.
Eu sou o Ronaldo Luiz, jornalista e apresentador do Agropapo aqui na Altv. E quero convidá-lo para você acompanhar o Talk Show do Agronegócio todas as terças e quintas, das 11 às 11h30 da manhã, aqui na TV da Internet. É, mas aqui os peixes já estão diminuindo. Por isso, é bom cuidar e proteger os rios, que é aqui, ó, onde eles nascem. O Pantanal depende das nascentes e das cabeceiras. E nós também, ué. Então, pessoal, vamos ajudar. Afinal, tamo tudo junto no mesmo barco. Olá, eu sou César Freitas e convido você para assistir o HQ Companhia, o programa que traz o mundo da cultura pop para você. Cinema, história em quadrinhos, animação, seriado, tudo isso para você aqui toda sexta-feira às 5 da tarde, na sua TV da Internet. Meu nome é Rafaela Bassic e toda quarta-feira na UTV eu apresento o programa Dicas da Rafinha. E hoje eu tô aqui pra falar pra vocês que, em homenagem aos 14 anos da UTV, eles criaram o primeiro portal Marketplace, que é o UTV Shop. O que é o UTV Shop? É uma grande oportunidade de você ser um empreendedor digital sem precisar gastar muito dinheiro. É só você entrar em UTVShop.com.br, escolher o plano que você quer pra montar a sua loja virtual e selecionar entre os mais de 1 milhão de produtos quais que você quer colocar na sua loja. Aí é só divulgar nas suas redes sociais e todo mundo que comprar ali pela sua lojinha, você ganha uma comissão em cima de cada produto. Então é uma grande oportunidade para você ganhar um dinheirinho extra, para você ser um empreendedor sem precisar correr muitos riscos, porque você não precisa se preocupar com o fornecedor, que já são grandes nomes do mercado, parceiros da UTV Shop. Você só vai selecionar o produto, colocar na sua lojinha e divulgar nas suas redes sociais. Não precisa se preocupar com entrega também, porque os fornecedores já fazem tudo isso pra você. Então não perca tempo, corre no site da UTV Shop e cria sua lojinha pra você poder começar já a ganhar dinheiro agora. Não perde tempo, vai lá! Olá, eu estou aqui pra tocar sua consciência. Nossa Saúde ganhou o movimento Mama Amiga pela Vida, uma ação social e voluntária que trabalha pela prevenção do câncer de mama. Esse trabalho leva informação às mulheres, apoio e um toque de carinho, com campanhas como a Rede de Pontos de Prevenção e o modelo Mama Amiga, que ensina a identificar possíveis alterações nas mamas. Para saber mais, acesse e participe desse grande movimento pela vida da mulher. Oi, eu sou Letícia Spiller e quero convidar vocês a fortalecer o movimento que quer criar uma lei para acabar com o desmatamento no Brasil. Nossas florestas não podem mais ser destruídas. São elas que garantem a nossa qualidade de vida. Eu quero floresta em pé, água fresca, clima ameno e desmatamento zero. E você? Participe, assine a petição. Espécies da Mata Atlântica. O Parque Nacional da Tijuca fica no coração do Rio de Janeiro e no coração do parque fica a Floresta da Tijuca, a maior floresta urbana do mundo, com uma extensão de 3.953 hectares de Mata Atlântica. Aqui existem várias espécies, cada uma com um importante papel no ecossistema. O Pedro é uma delas. Essa espécie de hábitos diurnos é fundamental no reflorestamento e na limpeza da mata. Além disso, o Pedro é uma espécie extremamente sociável e gosta de andar em grandes grupos. Esse programa foi criado para dar oportunidade aos visitantes a conhecer melhor o parque, participar da manutenção de trilhas do parque
e criar uma consciência ambiental nos visitantes que vêm aqui no parque. E passar a questão da sustentabilidade, se preservar para gerações futuras. As atividades principais são a manutenção de trilhas, que consiste basicamente na colocação de placas, a retirada de resíduos das trilhas, orientação aos visitantes, plantação de mudas, de espécies nativas. São várias atividades que fazemos aqui dentro do programa voluntariado que melhoram a condição das trilhas para os visitantes do parque. Espécies como a do Pedro são essenciais para manter o equilíbrio da Mata Atlântica. E você, a sua espécie já está catalogada? Acesse gpsmataatlantica.org.br e mostre como a sua espécie protege a Mata Atlântica. Nós estamos aqui suspirando, porque está uma emoção. Eu estou com uma sacerdotisa na minha sala, que fala russo, ela é filha de um mestre do Oriente. Fala o nome do seu pai. Hagavan. Fala bem alto ali, ó. Hagavan. E eu não sei nem como eu consegui estar hoje entrevistando uma pessoa tão especial. Eu percebo aqui, nas 5 pessoas que estão dentro do estúdio, está assim uma energia vibrante, está muito lindo. E nós vamos continuar falando sobre o sagrado feminino, sobre a maquiagem mágica. E eu gostaria de perguntar agora para Choctaw, essa sacerdotisa linda, como é, quais são as maneiras de ajudar as mulheres? Tem algum objeto, alguma coisa que você usa? Да, конечно. Я сама всегда одеваю с собой предметы. Sim, claro. Eu mesma sempre coloco objetos especiais. Все вокруг нас это энергия. На verdade, é que tudo ao nosso redor é energia. И наши украшения обладают особой энергией. И nossos adornos possuem uma energia especial. И я подбираю женщинам такие украшения. И eu escolho para as mulheres adornos, которые будут выравнивать их энергетику. Que irão alinhar a energia de cada um. Até isso influencia? Конечно. Claro. Все вокруг нас живое. Por exemplo, quando eu ponho isso, ele tem um significado para minha energia? Конечно. Claro. E есть особые предметы, которые называются амулетами. И tem objetos especiais que são chamados de amuletos. Это необычное украшение, купленное в магазине. Não são adornos que a gente compra numa loja. Пусть даже там 5 бриллиантов в нем. Mesmo que tenha 5 joias. Это украшение, в котором есть особая энергия успеха. É um adorno que possui uma energia especial de sucesso. Например, когда я прошла одну инициацию, мне подарили вот эти серьги. Por exemplo, quando eu passei uma iniciação, eu ganhei esse brinco. Maravilhoso. В них энергия красоты. E esse brinco, ele possui a energia da beleza. E когда я их одеваю? Sem dúvida. Когда я их одеваю, они усиливают мою энергию. Quando eu coloco, eles deixam a minha energia mais forte. Например, вот этот браслет у меня тантрический. Essa pulseira, por exemplo, é tântrica. На связь с моим любимым человеком. Para a conexão com a minha pessoa amada. E я знаю, что когда я его ношу, наши отношения будут очень крепкие. E eu sei que quando eu uso essa pulseira, o meu relacionamento amoroso fortalece. Isso é muito bom. Muito bom. Много секретов есть. Vários segredos existem. Например, вот здесь я ношу браслеты, которые обладают защитной энергией. Por exemplo, essas pulseiras possuem uma energia de proteção. И у меня были ситуации, когда у нас падал самолет. И até teve situações quando o avião estava quase não muito bem. И я работала с магическими предметами. E eu estava trabalhando com objetos mágicos. И мы благополучно садились. И a gente conseguiu pousar bem. Так что один предмет может спасти целый самолет. Então, um objeto é capaz de salvar um avião inteiro. Imagino que sim. E eu imagino também no avião como esse avião foi abençoado de ter essa energia lá dentro. Choctaw, eu gostaria até de uma outra oportunidade você vir aqui e poder mostrar esses objetos que podem ser curativos para as mulheres. Eu, com muito prazer, trouxe um deles hoje para cá. E eu quero te dar ele.
Благодаря вас за вашу прекрасную работу. Agradecendo você pelo seu trabalho maravilhoso. Как вы помогаете женщинам, это великолепно. O quanto você ajuda as mulheres, isso é maravilhoso. E eu хочу вам подарить священную раковину. Eu quero te dar essa concha sagrada. Ai, eu принесла ее с озера Байкал. Eu trouxe ela do lago Байкал. Da onde? Do озеро Байкал. Океан. Это очень далеко. É muito longe, é um lago muito lindo. Это озеро женской красоты. É o lago da beleza feminina e do amor. Nossa, que lindo! Ai. Você é maravilhosa, todinha, por graças dentro, por fora. Muito obrigada, vou carregar pela minha vida toda. Tem alguma maneira de tratar a concha? Его нужно держать рядом с своими украшениями. Precisa deixar perto dos seus adornos. И поскольку он заряжен позитивной энергией, магической энергией женственности, com a energia positiva e a energia mágica feminina, он будет заряжать ваши украшения. Ele vai espalhar essa energia para os seus adornos. Uau! Então eu vou poder usar qualquer coisa e vai estar energizado. Все будет там с энергией, да? Конечно, конечно. Que nossa, e eu adoro. Eu gosto disso, eu coleciono. Só que esta vai estar num lugar muito especial. Muito obrigada. Maravilhoso. Eu queria te perguntar mais uma coisa que eu achei interessante aqui. Qual é a causa da infelicidade das mulheres no mundo moderno? Я много медитировала над этим. Eu meditei muito sobre isso. И перед тем, как приехать сюда, в эту страну, и antes de vir para cá, para o Brasil, я спросила своего мастера. Eu perguntei para o meu mestre. Meu pai. Что сейчас происходит в мире? O que está acontecendo agora no mundo? Почему женщины так сильно болеют? Por que as mulheres adoecem tanto? Почему столько ссор в семье? Por que tantas brigas na família? И он сказал. И ele me disse. Женщине нужно пробудить свою женскую энергию. As mulheres precisam despertar a energia feminina delas. И когда она полюбит свою внутреннюю женщину, quando ela amar a sua mulher interior, своего внутреннего ребенка, a sua criança interior, весь мир исцелится. O mundo todo vai se curar. В семьях будет мир. Vai ter paz nas famílias. Закончатся политические кризисы. As crises políticas vão acabar. Закончатся болезни. Doenças vão acabar. Закончатся войны. As guerras vão acabar. Потому что женская энергия исцеляет мир. Porque a energia feminina cura o mundo. Nossa, eu vou gravar esse um trechinho e vou começar a distribuir. Para todas as pessoas ouvirem que existe a possibilidade, sim, de melhorarmos o mundo. Não é? E parece que você tem assim, um foco sobre a cura de doenças ginecológicas para a mulher. É. Através de maquiagem também? Maquiagem? Ou tem outras técnicas? Другие техники тоже есть. Outras técnicas também tem. Самое главное понять причину. O mais importante é compreender a causa. В современном мире ее сложно понять. No mundo moderno é muito difícil de предлагаются таблетки, операции, oferecem remédios, que fazem mal. Hormônios. Очень много всего. Muitas coisas. Но всегда причина энергетическая. Mas muitas vezes a causa é energética. Кому-то не хватило любви в детстве. Alguma mulher sentiu falta de amor na infância. У кого-то были трудности в контакте с партнером. Outras tiveram dificuldades no contato com seu parceiro. И мы с этим всем работаем. E a gente trabalha com tudo isso. Я работаю с этим всем. Eu trabalho com isso. И я даю техники дыхания специально. E eu passo as técnicas da respiração. Очистительного дыхания, да? Respiração pura. Когда уходит негативная энергия. Tem uma curtinha que você poderia nos ensinar aqui? Não. Ou só tem essa respiração que requer mais tempo? Научитель это длинное. Есть. Tem. Pode ensinar uma aqui? Давайте. Gente, eu tô chorando, olha. Meu Deus, vamos lá. Нужно сесть удобно, сделать комфортабельно. Vamos lá. Respirar. Выдох. Respirar. Положить ладони вниз живота. Colocar as mãos no baixo ventre. Дыхание глубоко. Respiração profunda. Глаза прикрыты. И os olhos fechados. Представим внизу живота цветок. Imagine uma flor no seu baixo ventre. Красивый цветок. Uma flor linda. Своей внутренней женщины. Da sua mulher interior. Увидим его лепестки. Визуализируй as pétalas. Его стебель. O seu caule. И его аромат почувствуй. И sinta o seu aroma. И спросим у своего цветка, что ему нужно. И pergunte para a sua flor o que ela precisa.
и начнем вдыхать из окружающего пространства то, что нужно для нашего цветка. И do espaço ao redor, começa a inspirar o que é necessário para sua flor. Ему может не хватать любви. Ela pode sentir falta de amor. Внимания. De atenção. Нежность. De carinho. Вдохните в этот цветок все, что нужно из окружающего пространства. Inspire com essa flor tudo o que é necessário do espaço ao redor. E поблагодарите. E agradeça. E пообещайте заботиться о своей внутренней женщине. E prometa cuidar da sua mulher interior. E сделайте вдох. Inspire. E с выдохом откройте свои глаза. E na inspiração, abra seus olhos. Ela falou exatamente o que eu tinha pensado que eu precisava, antes dela falar. Amor, carinho, atenção. Por isso que eu chorei. Obrigada. Aff, Maria. Bom, o que fazer se o seu namorado ou marido prefere que você não use maquiagem? Já que ela é sagrada, ela é mágica, precisamos usar. O que fazer com esse namorado e marido? Нужно делать женский магический акт. Precisa fazer um ato feminino mágico. У меня уже были такие случаи, когда мужчине не нравилась женская косметика. Eu já vi casos assim, quando os homens não gostavam dos cosméticos. И тогда она красилась в одиночестве. Nesse caso, a mulher colocava она макияж специальный макияж. Ela colocava uma maquiagem especial. Который ее связывал с ее любимым человеком. Que conectava ela com a pessoa que ela amava. E через некоторое время он воспылал к ней большими чувствами. E depois de algum tempo, essa pessoa sentia uma grande paixão e por, ela. Por ela. E ele começava a gostar. Потому что женщина обладает большой силой. Porque uma mulher possui uma grande força. И сейчас очень много хороших, мудрых людей помогают женщинам раскрыть их силу. E agora tem várias pessoas boas, sábias, que ajudam a mulher a revelar essa força. E, например, я слышала, что вот 21 числа здесь будет очень хорошая встреча. Por exemplo, eu ouvi que no dia 21 vai ter um encontro muito bom sobre a cura feminina. Vamos falar mais подробности, да? Sim, vai ser no dia 21, aqui em São Paulo, esse encontro vai tratar sobre a cura feminina. E os detalhes... Estão todos convidados, né? Se você quiser falar o tem um telefone ou um e-mail? Sim, a doutora Paula, todos os detalhes. Tá. Paula, por favor, seu telefone. 98284-9802. Esse é o telefone para quem tiver interesse, que dia 21 nós podemos estar desfrutando disso tudo num workshop ministrado pela nossa sacerdotisa Choctaw. Então, vocês já perceberam, né, que existe uma maneira de você encantar o seu parceiro, o seu marido, através da maquiagem. Quer falar para ela? Ну вот, ведь теперь уже поняли, что можно всё-таки очаровать своего мужа, да, через макияж. E o que fazer se o seu namorado ou marido é ciumento? А что делать, если муж или парень ревнив? Вот это очень важный момент. É uma questão muito importante. У меня было много таких женщин, которые приходили на консультации, действительно, их муж был ревнивый. Eu vi muitas mulheres que vinham para as consultas e realmente os maridos delas eram ciumentos. Нужно понять причину. Precisa compreender почему a causa. Почему он ревнует? Por quê? Кому-то любви не хватало в детстве, да? Alguns podiam não ter amor suficiente. И женщина начинает исцелять свою любовь своего мужчины. E a mulher começa a curar com o seu amor seu через homem. Специальный танец. Por meio de uma dança especial. Через специальное дыхание. Por meio de uma respiração especial. Через специальный образ. Por meio de uma imagem especial. Потому что женщина в семье исцеляет своего мужчину. Porque toda mulher na família cura o seu homem. И были такие случаи, когда он переставал ревновать. E já teve casos quando o homem parava de ter ciúmes. Nossa, mas isso seria maravilhoso. E quanta coisa, desentendimento a gente percebe por aí, por conta de ciúme. E curar o ciúme da mulher pelo parceiro? Cura também? Ela trabalha, você trabalha com a mulher para que ela deixe de ser ciumenta? Sim, claro.
соединяется со своей внутренней женщиной. Когда мулер se conecta com a sua mulher interior. У нее пропадают все негативные эмоции. Самые todas as emoções negativas. Все страдания, все преграды, все болезни. Todos os obstáculos e doenças. Потому что есть понятие внутренней интуиции. Porque tem a noção da intuição interior. Когда она пробуждается в женщине, quando essa она все может. Se desperta na mulher, ей нет смысла испытывать ревность. Ela pode tudo, e não tem motivo. Она знает, что ее партнер будет с ней всегда. Me veio uma imagem agora, enquanto vocês falavam, de um vidro de perfume fechado, que seria a mulher. E quando ele se abre, o seu perfume, o seu aroma, começa a se espalhar e inebriar o ambiente, fazer adocicar o ambiente, harmonizar. Veio essa cena a mim agora, enquanto você fala. Não é? Я с вами полностью согласна, eu это очень правильный образ. Plenamente. É uma imagem Каждой muito женщине correta. Нужно открыть свою эссенцию. Cada mulher precisa revelar a sua essência. As mulheres não estão trancadas em si mesmas, gente, na sua dor, no seu amor, sofrimento, por serem incompreendidas. Конечно. Конечно. Есть очень много блоков, в которых сейчас находится женщина. Tem vários bloqueios nos quais a mulher vive agora. Детства, da infância, dos relacionamentos, do karma das gerações femininas. Então, eu ia te perguntar, claro que você crê em outras vidas. Claro. Com certeza. Não. Eu já vi vaso, porque é um tema controverso. Concorda? A gente não pode falar com qualquer pessoa sobre isso. Porque tem gente que fala, imagine, outra vida eu estou aqui para isso mesmo. Não é? Por exemplo, eu olhei para você ali, se chegando aqui na AlTV. Nossa, mas meu coração disparou. Eu não estava falando muito prazer. Eu estaria falando que prazer te reencontrar. Você viu que eu te abracei muito? Então, era como se eu estivesse reencontrando uma amiga. Então, eu creio muito, muito, muito que a gente não veio só para essa vida, para acordar, trabalhar, comprar, rir, chorar e ir embora. A gente veio para redimir ou para completar uma coisa, não é? E a sua missão é muito linda, você vai depois deixar uma mensagem aqui. Como é ser forte e feminina ao mesmo tempo? Tem que ser feminina ao mesmo tempo forte, como? Вот, этот вопрос волнует сейчас весь мир, всех женщин. Todas as mulheres querem saber a resposta. Некоторые находят утешение в феминизме. Algumas mulheres buscam a consolação no feminismo. Кто-то отказывается от всего мужского. Algumas deixam tudo masculino de lado. Когда женщина интегрирует в себе самой. Mas quando uma mulher se integra. И женскую часть. As duas partes, a parte полной гармонии. Masculina e feminina dentro dela. Ela vive na harmonia completa. E вся моя работа направлена именно на это. E todo o meu trabalho é direcionado para isso. Você vive num paraíso, né? Eu Você é a própria imagem do equilíbrio, da harmonia. De olhar para você assim é plácido, né? É candura, né? É um ser, vamos combinar que ela é um ser. Não é deste mundo, né? Você não é deste mundo. É? Choctão, muito... E como a gente equilibra carreira e feminilidade, que é um ponto que pega muito as mulheres, né? É? Como? Прежде всего, должен быть женский стиль ведения карьеры. Antes de tudo, tem que existir um estilo feminino de ter a carreira. Потому что чаще всего женщина проявляется на работе как мужчина. Porque com a maior frequência a mulher se manifesta no trabalho como homem. Жестко. Modelo masculino de comportamento. Rígido. Сильно. Força. Но есть женский способ подхода к этому. Mas tem um jeito feminino de abordar a carreira. Через мягкость. Por meio da suavidade. Через мудрость. Por meio da sabedoria. Через сострадание к людям. Por meio da compaixão pelas pessoas. Compaixão é uma palavra muito boa, né? Se as pessoas tivessem mais compaixão, o mundo já estaria melhor. E esse exclusivismo, esse egocentrismo, egoísmo que está vigente,
Tem cura? Você é uma, precisa de quantas milhares? Agora a gente tem um movimento que chama o campo de amor. E nós проводим огромные медитации. E a gente conduz meditações enormes. E создаем поле любви в семьях. И criamos o campo de amor nas famílias. В коллективе на работе. А entre colegas do trabalho. В городе. На cidade. Учась заботиться друг о друге. E todo mundo aprende a cuidar um do outro. Проявляется страдание. E isso vai se espalhando, né? Isso é compaixão. E это, ну как, расходится сейчас. Да, это расходится. Это сейчас движение идет по всему миру. Esse movimento agora ele é mundial. É como se o mundo, o planeta Terra, fosse só Terra e precisa semear muito a compaixão para que ela frutifique. É isso? Não é? Então, você falando para as pessoas, nos seus cursos, você faz isso. Tá? Ensina grupos. Esses grupos ensinam outros grupos. O que você está fazendo? Semeando. É? E eu estou tendo privilégio de você estar poder contar isso para o meu público. E é uma honra muito grande ter você falando isso. E queria que mais e mais pessoas pudessem conhecer o trabalho. Fala o site dela. Tem um site? Não tem? Ou um blog? O que, que ela tem? blogspot.com e tem o Facebook que vocês podem encontrar Choctaw Priestess e o canal YouTube também que é muito fácil de encontrar através do blog. Então vamos soletrar Choctaw. Isso é C H O C T A L Choctaw. Isso. Porque às vezes a pessoa vai procurar e por uma palavra letrinha não acha. É. Sugiro que vocês consultem, porque lá tem muitos mistérios desvendados, muitas possibilidades de harmonizar a nossa vida. Infelizmente, o nosso tempo passa muito rápido. Muito. Eu vou fazer uma última pergunta antes de saber a sua missão. A mulher no relacionamento, ela deve ser a líder ou ela deve ser submissa? Ó, céus! Она ничего никому не должна. Ну, даже надо про ninguém. Нужно просто найти себя. Precisa apenas se encontrar. И проявляться. И соответственно каждой ситуации. Conforme cada situação. Когда нужно, как огонь. Quando é necessário se comportar como fogo. Когда нужно, как вода. Às vezes a manifestação tem que ser só Когда нужно, как земля. Às vezes é preciso ser terra. Когда нужно, как воздух. Ou como ar. Это может женщина. A mulher pode isso. Tem uma palavra em português, não sei se tem em russo, chama-se resiliência. Você tem resiliência em russo? Não tem, né? Ser resiliente é uma palavra da física. E hoje está sendo muito usada a palavra resiliente para aquela pessoa que ela é como a água. Se você põe água num copo, ele toma a forma do copo. Se eu puser numa travessa, a forma da travessa. Então, a água é resiliente. E os seres humanos estão precisando se tornar mais resilientes. É isso? Конечно, для этого есть специальные женские практики. Claro, para isso existem práticas especiais femininas. Когда женщина сливается с какой-то своей стихией, Quando a mulher consegue se unir a certo elemento, a sua mulher interior, a sua deusa. Идет очень легко. Nesse caso, toda a nossa vida flui muito fácil. Очень легко. Toda mulher é uma deusa? Каждая женщина. Да. Sim. Каждой женщине покровительствует богиня. Cada mulher tem sua protetora deusa. Есть женщины, которым покровительствует Афродита, tem да? Mulheres que têm Афродите como sua protetora. São mulheres muito lindas, atraentes. Есть те, которым покровительствует Афина. Tem aquelas que têm como protetora Атенас. Четкие.
Eles são muito determinadas, nítidas. Tem várias deusas. Então, depois nós vamos comer um bolinho daqui a pouco. E eu vou querer saber qual é a minha deusa. Sua missão. Моя миссия – помогать женщинам по всему миру. Моя миссия – ожидать с мулями, с белым исцелять их. Куралас. И делать их счастливыми. И фазелас фелис. Чтобы каждая была любимой. Para que cada mulher possa ser amada. Чтобы каждая была желанной. Para que cada uma possa ser desejada. Каждая открыла свою интуицию. И cada uma possa abrir a sua intuição. Eu estou muito emocionada de ter você aqui. E você também. Obrigada. Muito obrigada. Espero que a nossa entrevista ajude mais e mais mulheres. E que essa moça seja clonada, né? Agradeço a todos vocês. Estou emocionada com a nossa entrevista hoje. E agradeço muito a vocês duas. Até a próxima quinta. Beijo.